A letra você já sabe. Você que acompanha por tantas emissoras de TV, mais de 300 emissoras de rádio. Você que tem privilégio, é um privilégio poder estar aqui. É um privilégio você estar aqui com a sua foto na mão, sua carteira de trabalho, seu pedido de oração. E eu quero que você nesse momento diga o quanto e onde você mais precisa de Jesus. Filhos e filhas, ontem eu visitava um hospital e via a dor. Nossa.